Sejam todos bem-vindos. Este vídeo é uma parceria do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento com a Escola de Veterinária e Zootecnia da Universidade Federal de Goiás para o Programa Nacional de Controle da Raiva dos Herbívoros. Olá! Você verá aqui os procedimentos para a coleta sistematizada de amostras do sistema nervoso central visando a vigilância das enfermidades neurológicas em ruminantes. Vem comigo! Apresentar aqui o material básico para colheita sistematizada do sistema nervoso central de bovinos, ou mais especificamente de ruminantes, com sintomatologia nervosa. Então, nós temos inicialmente para a abertura de cabeça, para a retirada da cabeça e abertura, uma faca curva ou faca magarefe, uma faca reta, uma chaira ou fuzil para manter essas facas bem amoladas, uma machadinha, um martelo, ou para quem preferir, a gente pode também utilizar o arco de serra pequeno. Isso é uma questão de escolha, né, do veterinário responsável pela abertura dessa cabeça. Há várias técnicas para isso, utilizando ou a machadinha ou o arco de serra. Para a retirada do encéfalo, a gente vai precisar de tesoura cirúrgica, que pode ser a romba fina reta ou a romba fina curva. Também um cabo de bisturi com a lâmina, a pinça dente de rato, a pinça anatômica. Então, as amostras colhidas do sistema nervoso central dos ruminantes, elas serão acondicionadas em uma embalagem primária, de preferência com a possibilidade de lacre. Na embalagem secundária, será inserida na embalagem secundária. Na secundária, nós passaremos para a embalagem isotérmica, né? Que deve ser preenchida com o gelo reciclável. De forma que a embalagem secundária fique travada e não haja possibilidade de movimentação, para evitar vazamento. Dessa forma, nós temos a embalagem, as amostras acondicionadas numa embalagem primária, numa embalagem secundária, uma embalagem isotérmica, de preferência, pode ser ainda revestida por uma embalagem terciária, normalmente uma caixa de papelão. Eu sou a professora Veridiana e hoje nós vamos fazer o procedimento de colheita sistematizada do sistema nervoso central de bovinos com sintomatologia nervosa. E para isso, nós vamos iniciar aqui com a desarticulação de cabeça, para depois seguirmos com a remoção da pele, retirada da calota craniana, remoção do encéfalo, separação dos segmentos, acondicionamento e envio desse material para o laboratório
Bem, temos aqui então um bezerro que vai simular o nosso procedimento de colheita para remoção da cabeça, desarticulação da cabeça. A gente começa virando a cabeça, expondo a porção ventral da mandíbula. Fazemos um corte inicial com a faca, ponta da faca. A gente faz uma abertura até a região do pescoço. Na sequência, rebate a pele. Ao rebater a pele, a gente inicia aqui paralelo aos arcos mandibulares, a faca afundando até o palato duro. Coloca a mão lá dentro. Solta a língua. Desarticula o hioide. De um lado, de outro. A gente solta aqui uma inserção em V, invertido no palato mole, na inserção do palato duro com o palato mole. Soltando todo esse segmento de língua, traqueia e esôfago. Na sequência, a gente corta a pele. Encontra a articulação atlanto-occipital. Na sequência, ainda solto a pele lateral, articulação atlanto-occipital, secciona a medula. A cabeça foi removida. Sequencialmente, vamos agora remover a pele para exposição da caixa óssea craniana e depois a realização dos cortes com a machadinha, retirada da calota craniana e exposição do encéfalo. Então, a gente vem aqui com um corte na pele. Sequência, rebatendo bem rente ao osso. Remove toda a pele e a musculatura, o tecido mole possíveis, de um lado para o outro. Então, para retirada da calota craniana, nós vamos fazer 3 linhas de corte, aproximadamente 2 dedos acima da órbita, um corte transversal e 2 cortes laterais, seguindo até o côndilo ou os côndilos do occipital em suas lateralidades direita e esquerda.
procurar sempre fazer uma boa abertura lateral, não fechar muito, porque se fechar nos animais que têm chifres, sempre procurar fazer abertura para fora e não para dentro, para você ter uma maior amplitude de exposição do inseto. Então, as meninges, a gente corta de um lado e do outro, expõe. E esse momento, por exemplo, é bastante... É importante, porque é a região do tentório cerebelar. Eu vou colocar meu dedo aqui para vocês verem a dificuldade, né? A espessura do tentório para que a gente possa cortar, senão não é possível remover o encéfalo. Bom, então aí a gente vem aqui na porção frontal, do telencéfalo frontal, corte asma ótico, solta toda a parte da base dos pares de nervo craniano, e aí nós temos o encéfalo completo com os telencéfalos, o cérebro, cerebelo e a porção dorsal do tronco cefálico e aqui a porção ventral do tronco cefálico. E na porção ventral do encéfalo, a gente tem bem caracterizado o tronco encefálico. Então, encéfalo, cerebelo e tronco cefálico. Primeiramente, para a remoção, né, ou retirada do cerebelo, a gente levanta aqui na porção posterior. O cerebelo, ele é ligado ao tronco encefálico pelos pedículos cerebelares. Então, na lateral do cerebelo, a gente faz um corte diagonal. Corta o outro pedículo cerebelar. Temos aqui, então, o cerebelo. De forma que ficou aqui, ficaram aqui telencéfalos, ou cérebro, e o tronco encefálico, com a exposição do quarto ventrículo e dos folículos rostrais e dos folículos caudais. O tronco encefálico é ligado ao telencéfalo pelo tálamo, uma porção caudal do telencéfalo que levanta aqui um pouco e na diagonal do tálamo. Detona aqui. De um lado. De outro. Do tronco encefálico, nós vamos retirar dois
fragmentos, sendo um fragmento de tálamo, uma fatia de tálamo, separando para e uma fatia de medula oblonga. Para raiva, o restante do tronco, se não for fazer diagnóstico diferencial, vai todo o tronco encefálico resfriado para monitoramento de VSE. Uma fatia de uma das laterais do cerebelo. Também se junta aqui aos dois fragmentos de tronco, uma fatia mais ou menos na altura médio caudal do telencéfalo. Aproximadamente 1 centímetro de espessura, uma fatia a partir da porção médio-caudal do telencéfalo.